perguntou nada, não. Juro, ele falou. Eu acho que a gente tá aí demais. Não tinha necessidade de a gente estar de terno, gravata. Não tinha mas, isso. Mas, porque o problema não é casamento, é aqui, ó. Não, é aqui, ó. Não. Casamento é aqui. Você tá linda de noiva, sabia? Você também tá linda de garçom, amor. Olha, assim que eu pisar na Itália, eu vou até a igreja de Santo Antônio pra pagar minha promessa. Finalmente encontrei o homem da minha vida. Santo Antônio, só pra avisar esse cara aí, sou eu, do homem da vida. Você não acha que a gente tá casando muito rápido, né? Muito rápido, amor. Olha o tamanho dessa fila, a gente tá 6 meses aqui. Você trouxe tudo? Trouxe, claro. Que a gente vai chegar atrasado? Imagina, chega. Olha aqui, ó. Certidão de nascimento, RG. É você? Sou eu. Não, peraí. Você chama Fábio Clóvis. Seu nome é Mia, então assim, bem menos, tá? Ah. Gente, você tem 32 anos. Você tinha me dito 30, não. Que bonitinho, intimidade. Não. Olha, foca, Fábio, foca. Menopausa. Próximo. R$120, você trouxe? Trouxe, cara. Boa. Trouxe R$120 e US$200 pra gastar no navio. Ei. Que eu vou esbanjar mesmo. Que eu tô ousado, rapaz. Vou pegar dinheiro, jogar pro alto e pegar de volta, que eu não sou maluco. Peraí. Testemunha, você trouxe? Doutrina, então, pra esse cara aqui atrás, ele jura que conhece a gente desde criança, tipo Tinder. Cinquentinha. Hã? Próximo. Isso, tá, ó, casou, alegria, arroz e tal. Tudo bem, senhor juiz? Como é que tá? Agora vocês. Seguinte, senhor juiz. O senhor precisa casar a gente rapidão, tá? Porque a gente tá indo pra Europa, de lua de mel e... Primeira vez que vai à Europa, né? É, como é que o senhor sabe? Que é assim, quem vai a primeira vez na Europa adora falar pra qualquer estranho que tá indo pra Europa. Tá, então bora, juiz. Ah, vambora. É. Então tá, eu, Mia, te aceito, Fábio, na saúde, na doença, na riqueza, na pobreza. Na pobreza, até é bem importante você entender esse pedaço da pobreza. Tá faltando 20 pratas. 20? Ué, como não é 120 reais, você tinha me dito que era 100, pelo amor de Deus. Ó, se já pagaram, eu não vou devolver mesmo. Não, peraí. Próximo. Não, olha só, senhor juiz de paz, senhor de paz. Tá falando que é de paz, achei senhor de paz. Ih. Então assim, dá um desconto pra gente, de repente, pagar à vista, R$20. Qualquer coisinha. Próximo. Não. Olha, eu prometi que eu ia pessoalmente agradecer Santo Antônio o dia que eu encontrasse, assim, um homem inteligente, bonito, bondoso. Desculpe, senhorita. Ah. Onde é que está esse homem? Ah, o senhor é engraçadota, né? O senhor é da piadoca. Casamos! Vem, marido! Rápido! Calma, amada esposa, que eu tô carregando praticamente todas as malas. Né? As suas malas, né? Gente, pra que tanta coisa? Olha só, sua noiva. Uma. Quando começar a fazer frio, você precisar de um casaquinho, não vou lhe emprestar, tá? Passaremos pelas mais diversas temperaturas durante essa travessia deste oceano sem fim. Por que que joga arroz, né? Outra tradição mais besta. Fora que arroz engorda. Você queria o quê? Que tinha jogado arroz integral, que nua? Amor, você não acha melhor de pegar um táxi? Olha aí ele, que eu vi pelo barulhinho. Ô, seu Péricles, demorou. Nossa, ainda bem que o senhor chegou. Não, vambora, que vai dar certo, confia em mim. Vai, vai. Pula. Vai! Vem! Vem, amor! Espera aí, minha! Ai! Minha! Desse não afunda, né, rapaz? Vai separando passaporte e passagem que a gente vai pra Europa. Pelo menos no avião eu tomo um negocinho, me induz a um estado semi-vegetativo, só acordo no lugar. Minha mãe falou que eu ia enjoar, eu ia ficar tonto em navio. Fábio, a gente nem entrou no navio ainda. Não importa. Olha, não sabia que você tinha medinho. Tem medinho, eu não sou de medinho, eu tenho pavor. Relaxa que vai passar, tá? É muita emoção pro mesmo dia, né? Vambora, amor, vai. Impressionante! Estou arrepiada!
Fala sério, amor, você já sentiu isso alguma vez na sua vida? Olha, teve uma vez que eu carreguei a saca de cimento com meu pai na obra que teve lá em casa, foi bem parecido. Respira fundo, olha. Sente a maresia. Vamos abraçar esse mar. Eu não tenho como respirar fundo agora, porque tem alguma coisa pressionando meus pulmões, tá bem barra pesada pra mim. E pra abraçar o mar, eu vou ter que te jogar no chão, e você opta. Amor, vamos girar. Quê? Vamos girar que nem naqueles filmes românticos que o casal se beija e fica assim rodando, rodando. Essa ideia é maravilhosa, adorei essa ideia. Mas vamos fazer outra coisa que tem em filme romântico também, que é ir pro quarto ficar pelado transando. Ah, isso, adoro isso em filme romântico. Tá, vamos pro quarto. Tá, então. Uou! No colo, se não dá azar. Isso aqui que eu tô tendo é sorte. Pô, bem legal saber, vamos lá. Aqui, tá cá. Sai da frente, sai da frente! Ai, amor, eu quero aproveitar cada segundo com você. Não vejo a hora de chegar na nossa suíte Master Plus com vista pro mar. Nosso quarto, prazer, quarto, minha quarto, melhor custo-benefício. Custo-benefício nesse caso é tipo, você paga mais barato, você dá super bem ficando num quarto com cara de mais barato. Ah, minha, olha só, muita coisa em quadra angústia, que você quer ficar fazendo várias coisas, você quer aproveitar e tal, quando na verdade o objetivo o quê? É você dormir conchinha e transar. É transar e dormir conchinha. Olha, eu duvido que uma varanda com vista pro mar dê angústia. Quero te dizer que essa vista pro mar já tá me dando uma angústia de agora, vambora. Vem pra cá que você pode cair, fica aqui quietinha, bonitinha. Pô, minha, o que eu posso fazer é o quarto, é. Não construí o quarto, não fiz o quarto, não mandei fazer, amor, poxa. O quarto é simplesinho, mas nossa viagem vai ser incrível. Vai ser. Sopinho. Só preciso ligar rapidinho, eu tá? Também. Oi, Mamuxa, tudo bem? Oi, Pri, como é que estão as coisas aí na redação? Tudo ótimo, você vai amar, minha. É, você vai gostar dela. Enfim, isso, pra Itália. Parcelei, claro. Tá, e como é que ficou aquela matéria da exportação brasileira renegada na Ásia? Tá, chá de boldo. Com erva cidreira. Tá, me conta uma coisa, você acha que se eu misturar ácido acetil salicílico com paracetamol e clonazepam, você acha que vai dar um revertério? Não, assim que eu voltar da lua de mel, a gente marca uma reunião com a equipe. Não, vó, febre ainda não tive, graças a Deus. Vamos torcer. Oi, tia Santinha. Tá, qualquer coisa tenta no meu e-mail pessoal que eu vou checar direto aqui. Dormi sim. Comi. Fiz, mãe. Aquele iogurte solta que é uma beleza. Tá. Mãe, eu vou precisar desligar que tá acontecendo alguma coisa aqui, tá bom? Que isso? Eu já te ligo, mãe. Se eu sobreviver, eu te ligo. Um beijo, tchau. O que que está acontecendo? Buongiorno, signori passeggeri. Qui è il comandante e questa è una simulazione. Abbandonare la nave. Abbandonare la nave. Ripeto, abbandonare la nave. Gente, mas o navio não saiu nem ainda e já está afundando. O que que tá acontecendo? Calma. É um procedimento de rotina. É rotina afundar? O que que é isso? Vem pro meio da cama. Tem que ficar no meio da cama, embaixo de batente. Abandonare la nave. Pelo amor de Deus. Não sei porque eu tenho que estar de colete. Quando eu ando de avião, tenho que estar de paraquedas. Ei, fica perto de mim. Não, segura em mim, não. Se der problema, são dois pra cair que eu tô meio zonzo. Peraí. Senhoras e senhores, bem-vindos a bordo. Caso os senhores escutem um alarme geral de emergência constituído de 7 apitos breves, seguidos de um longo, os senhores deverão vestir o colete salva-vidas e se dirigir ao seu ponto de reunião. Desculpa, posso fazer uma pergunta? Sim, é claro. Vem cá, tem lancha pra todo mundo ou é só pros ricos, tipo no Titanic? Fábio! Ah, gente, não foi piada, foi uma pergunta sincera. Essa comida tá maravilhosa. Excelente apito. Amor, você tá com medo de afundar na cadeira? Tira isso, vai, por favor. Deixa eu ficar só hoje com isso, pra acostumar com essa ideia do alto mar, me dá uma segurança tão boa. Amor, olha em volta, olha em volta. Tá todo mundo feliz, animado, tão tirando foto. Olha lá, será que é alguém famoso? Ai, gente, tô achando tudo tão chique. Todo lugar chique tem uma desgraça. Pelo amor de Deus, com famoso, então eu fico mais ansioso ainda. Que vão ficar os nossos jornais noticiando aquela pessoa e eu vou ser enterrado com de gente. Tudo bem? Obrigadíssimo. Pode deixar a garrafa na mesa, por favor. Não, peraí, tá incluído isso no pacote? Pelo amor, pode levar embora. Brigadíssimo, tá? Volta só com água. Toma pouquinho. Um, dois, três! Agora! Não é aqui. Eu quero alguma coisa que eu não dou. Para. Eu não
Não ficou comigo, senhora. Está tão linda, sabia? Tira esse colete, tira. Nunca ouvi falar em sexo seguro. Deixa isso aqui, ó. Como você é bobo. Não é verdade. Não é. É sim. Maluco? Você sabe que frigobar de cruzeiro é mais inflacionado que os cruzados dos anos 90. Você que é economista tinha que saber uma coisa dessa. Tá, então eu morro de sede. Você quer o quê? Água? Eu trouxe água pra gente não ter que ficar gastando. Olha aí, ó. Ah. Opa, tem gente! Que isso? Quem é você? Bom dia, amados. Eu sou Suzana, chefe de cabine, e vim avisar pra vocês se apressarem, porque o tempo está acabando. Que isso? O navio está afundando, não há mais botes suficientes. Cara. Que bote, garoto. Vocês vão perder o café da manhã, olha aqui, ó. Faz só até 10 horas. Nossa, a gente dormiu bem, né? Pô, já perdeu um monte de coisa, minha. Olha aqui, perdeu uma palestra gratuita, Importância da Arnica. Caminhada relaxante com o tio Rui, queria tanto conhecer o tio Rui. A hidro pra gestante. Pô, minha, a gente tá pagando, temos que aproveitar. Ah, tá brincando. Não, mas se vocês quiserem, eu posso trazer o café na cama, não é? Ah. Aí vocês podem relaxar, dormir um pouco mais, né? Namorar. Gostei. Nossa, que bagunça. Não, mas amada, pode deixar, viu? Pode deixar que eu resolvo tudo isso aqui. Deixa isso comigo que eu vou guardar todas as roupas no armário. Serviço VIP. Por apenas 40 dólares extras, eu passo, lavo e costuro. Olha só, não precisa disso aí, não. Eu tô sabendo muito bem isso aí, que é. É tática desde 40 dólares, não, não queremos. Tá? Faz só o que tá incluso no pacote, que é isso que queremos. Vem cá, você quer que eu avise na recepção que trocaram a mala dele com a de um adolescente? O monstro do tobogã! Caraca, minha! Muito maneiro esse toboágua, cara. Ô, Fábio, você não acha que agora que você é um homem casado, você poderia falar um pouco menos de gíria, ler uns livros, assim, de adulto? Ô, minha, você agora que é uma mulher casada, será que você não podia relaxar um pouco mais? E deixar o seu marido viver feliz na plenitude dos seus gostos e hobbies? O que você acha disso? Sem razão. Desculpa, amor. Te amo. Que a transadinha maravilhosa essa que a gente deu agora cedo, hein, rapaz? Maravilhosa! Essa de 5 minutos que a gente deu porque você queria vir logo aproveitar o dia? Sim, porque aqui o dia é perdido em dólar, meu amor. Tem que aproveitar tudo mesmo. E cadê aquele seu medo, a fobia toda que você tava? É pavor, sabemos disso. E foi substituído pelo pavor de estar aqui no navio, pagando a fortuna e não estar aproveitando, curtindo tudo. Com licença, com licença. Oi. Casal Maravilha, tudo bem? Eu me chamo Wilson. Beleza. Tudo bem? Tudo bom. E eu tô aqui só pra comunicar a vocês que daqui a pouquinho vai começar uma aula de forró comigo e uma de lamberóbica com o professor Guilherme Malhação, tá certo? Eu acho uma sacanagem ser no memorário, porque se está no pacote, eu quero ter o direito de fazer as duas. Não, não, rapaz, você tem esse direito. É você que escolhe, o direito é teu. Tá, então eu faço forró, você faz a lambaróbica e daí os dois podem aproveitar ao máximo as benesses do navio. Né? Ele tá brincando. Ai, não tô, não. Não tô, nada. Não. Vamos lá, pessoal, então. Pra frente, pra trás, pra frente, pra trás. E xaxa! Pulado! Xaxa, boa! Ai, vocês estão ótimos, tá tudo maravilhoso. Agora sensualiza esse corpo, todo mundo sensualizado. Bastante sensual. Tá ótimo, gente. Vocês estão na maravilha. Aqui, ó, cada um escolhe um par agora. Cada um pega alguém aí. Escolhe como passa. Aí. O senhor dança comigo, senhor? Vai dançar com ela, né, senhor? Pessoa querida, você, como é que é seu nome? Perdi pro Zacarias, fala. Perdi pro Zacarias, Fábio, né? Meu nome é Fábio. Fábio, então eu vou te tirar da solidão, você vai ser o meu assistente, tá, Fábio? Vamos lá, vamos comigo. Peraí, ô, KMA, não bebe isso não, isso tá incluso no pacote drink? Tá nada, rapaz, tudo pago por... Já entendi que a tua mulher é gastadeira? Eu também não sei muito bem, que eu casei com um mês, assim, apaixonado, avassalador, eu tô descobrindo aqui, né? É mesmo, é? Então aproveita bastante essa fase, viu? Porque depois é só ladeira abaixo. Não, que isso. Que isso, rapaz? É realidade,
assim mesmo, começa com assim: você é o amor da minha vida. Depois, pô, cara, não fala assim comigo. E depois, finalmente, desgraçado de merda, maldita hora que eu te conheci. Ué! Peraí, vem cá, deixa só pra ficar claro, vocês estão na minha lua de mel e você é um funcionário pago para o quê? Para me dar alegria e esperança. Isso, exatamente, mas não dá pra ter alegria e esperança com a vida que eu levo não, rapaz. Ainda mais, olha ali, ó, tendo como ex-mulher uma megera igual aquela lá. Vem cá, essa mulher ela invadiu meu quarto sem pedir licença. Pois ela fez a mesma coisa com a minha vida, que é bem pior. Mas você deve se dar bem aqui, não? Quer me dar bem como? O quê? Pegar as menininhas? Que tu isso? Acha, rapaz? Não, oh, animador! Tu acha umas gatinhas que dão mole pra ser animador? Nada, meu. Eu me dá uma desgraça nisso na vida. Agora é minha vez de dançar com o bonitão. Ah, claro, vai ser uma honra. Como é que é a graça da senhora? Senhora? A senhora tá no céu. Tá no céu? Junto com os três maridos que eu enterrei. Meu nome é Mirtes. Pra mim, você tá muito elegante, Mirtes. Muito. Eu aposto que esses três maridos deixaram mais do que saudades pra você. Vamos dançar? Fala o rostinho aqui no meu, fala o rostinho aqui no meu. Ai, que cheirosa que você tá hoje, hein, Mirtes? Popode, o rei do ping-pong. Ah! Amor! Bom, vamos lá, pessoal. Qual o nome da melhor amiga dela? Ih, essa é boa. Casal número 1. Correta resposta. Casal número 3. Carolzinha. Lu. Quem é Lu? Qual o filme preferido dele? Sociedade dos Poetas Mortos. É, Jamaica bate zero. Meu Deus do céu, eles são jamaicanos, eles sentem frio. Você quer mais o quê de um filme? Púrpura. Isso é cor? É cor que ele falou, cor. Clarice Lispector. A blogueira? Virilha! Fábio... Gente, infelizmente, o casal número 3 tá desclassificado. Eu não posso classificar vocês, vocês não fizeram nenhum ponto. É até melhor fazer zero ponto, até prefiro fazer zero. Porque significa que a gente vai se conhecer muito ainda durante a nossa vida. É muito melhor ser surpreendido daqui a 10 anos e eu falar, Carolzinha, quem é? Ai, tua melhor amiga, não sabia. Muito melhor. Muito bem, então, casal número 1. Não acredito. Uma super pochete. Parabéns, uma pochete. E dentro da pochete tem uma hospedagem no hotel 5 estrelas na Itália. Parabéns, viu? Pô, custava você lembrar que meu cineasta favorito é o Truffaut? Pra mim, Truffaut era chocolate. Você não lembra que eu te mostrei o filme dele? Eu lembro quando eu acordei, já era telecurso segundo grau. Isso eu lembro. Ah, eu tô cansada, sério. Você não para um segundo. Pô, Suzana, quer abraçar pra mim? Pô, você sabe que as velhas se amarram na minha. Você tem acesso à chave aqui do salão. Pronto, minha filha, tá feito. Pô, eu trago a Mirtes e as amiguinhas dela pra cá, em meia hora de chachado eu arranco uma grana boa delas. Você só precisa ficar de olho pra mim pra ver se não vem ninguém. Esquece, Wilson. Ah, gente. Eu vou ficar de cafetona de ex-marido falido, que se aproveita de vovozinhas dançantes. Pô, eu não tô te entendendo, sabia? Ah. Pô, a gente tem que fazer um extra, minha filha, se livrar disso aqui. Eu não aguento mais olhar pra tua cara, Suzana. Essa eu acho que eu aguento. Ah. Você bem acha isso. Amado, olha lá, olha lá, olha lá. Segundo dia, já estão se estranhando. Sozinho, forró. Mas você pode, você não para os seus efeitos. Ah, você é ping-pong. Sabe como é o nome disso? Sei. Casamento. Ai, eu tenho pena desse rapaz, você viu? Coitado. Casou muito rápido, Suzana. Esse casamento aí não vinga, não. Chega nem até a Europa. Quero 50%. Você quer o quê? Me dá 50% do que você ganhar aí com as velhotas, que eu te ajudo no baile legal. Você sabe que eu detesto fazer negócio com você, né? Ai. Pô, Mia, se no segundo dia de casamento você já tá cansada, que dirá quando chegar na Itália, né? Tá bom. Vamos escolher juntinho. Então vai. Ó, tem a inauguração da academia mais moderna da América, distribuição de livros. Você nem gosta de exercício. Como que não? Vai ser divertidíssimo. Vai ter umas gostosas, Fábio. Umas atividades gostosas, umas bicicletas gostosas. Vamos, vai ser legal. Eu preciso malhar o glúteo. Tá bom. Eu surfei, eu subi montanhas, eu participei de maratonas, sim. Mas eu nunca tinha enxergado o esporte como uma extensão do meu trabalho, nunca. E hoje eu sei, e eu posso afirmar a cada um de vocês presentes aqui, que a coragem necessária para saltar de uma montanha a 300 metros de altura é a mesma coragem que para novos investimentos, a mesma, mesminha. Sem garra, gente, sem amor, sem paixão.
não teríamos nos tornado a maior empresa em fitness da América Latina! Uou! Maravilhoso ele, hein? Tem força atlética, achei. Vamos lá pra frente. Não, tô ótimo aqui. Ô, amor, será que a gente não vai até o pátio? Assim, agora me dá vontade de tomar um dos seus ansiolíticos? Que eu fiquei pensando, o navio é perigoso. Calma. É melhor a gente... Não, olha só, eles estão dando biografia de graça. A gente já perdeu a pochete, vou ganhar esse livro pra você. Não, pera um minuto. Não, precisa. Peraí. Tá, ó, navegar é preciso, hein? E malhar também. Tenham todos uma ótima viagem. Isso aí! Deixa eu pegar mesmo. Tudo bem? Como é que tá, Fábio? Prazer, tudo bem? Queria saber se eu podia levar dois. Claro, eu quero levar um pra minha mulher que tá ali, a minha arte. A gente tá de lua de mel. Sua mulher, é? Isso, maravilhosa. Tímida ela, né? Imagina, tá com ciúme, tá cheio das gatinhas, que ela fica meio... Tá achando que eu vou aprontar? Autografa aqui pra mim, por favor. Isso, coloca aí pra Fábio, M.A., com carinho. Cara, esse tibete é muito fodão, olha aqui. O cara fez mestrado em Massachusetts e o cara fez doutorado em marketing esportivo em Illy fucking Nice, cara. Acho que eu tô passando meio mal. E olha lá, deve ser a velha querendo extorquir dinheiro nosso. Olá, como é que estão as pombinhas? Ora, a gente tá ótimo, tá? Inclusive, eu já dei uma geralzinha aqui no quarto, tá? A caixinha fica pra próxima, tá bom? Ai, garota, mas você tá tão pálida. O que foi? Nem parece que acabou de casar agora. Você aceita, sem coragem de dizer pro seu marido que foi um erro, que o amor não existe, que a convivência com qualquer ser humano é insuportável? Olha só, não é porque o Wilson, animador, te deu um pé na bunda que você pode vir jogar urucubaca na nossa relação aqui. Olha, amado, eu não sei o que esse Hellis funcionário te disse, tá? Mas quem te pensou ele fui euzinha. Isso não veio ao caso, não. Eu vim aqui só pra trazer esse convite VIP pra um jantar hoje. Opa, convite VIP muito que me interessa. Ah, interessa sim, né? Aproveitem, viu? Pela pondurice do casal, não é sempre que podem. Tá, mas me conta, cara. Convite VIP é aqueles convite pegadinha que daí quando você vê tem que pagar o que beber, o que comer, só é conversa de graça. Não, é convite mesmo. É? O que tá vendo aí? Mas vamos deixar isso pra lá, amor? Não. Amor. Vamos ficar hoje só e você aqui no quarto, sozinho, quietinho. Quietinho não, fazendo bagunça. Vamos. Fábio Miá, já que estamos no lua de mel, terei imenso prazer em recebê-los para um jantar especial no melhor restaurante do navio. Aguardo vocês às 9. Um forte abraço. Beto Assunção. É dele. Claro que é dele. Legal. Se a gente milionário gosta de fazer amizade assim com o pessoal do povo, que dá credibilidade, sabe? Eu tenho carisma, eu agrego. Ah, mas a gente nem trouxe roupa pra esse restaurante VIP, né? Você não trouxe nem um blazerzinho básico, então... Sim, mano, não trouxe nem blazerzinho básico, nem um básico, só é hétero, né? Eita. Ai, beleza. Sabe o que é, amor? Eu queria jantar hoje só eu e você. Assim, uma coisa bem simples, sabe? Pra ficar com... Deixa eu te falar, Belinha. Ah. É que a gente vai jantar só eu e você, bem simples, hoje... pro resto da vida. Pra sempre. É arroz, feijão e batata, uma farofa. Assim, é o máximo do luxo que eu chego. Vamos hoje, por favor. Só eu e você. Hoje comer assim com glamour. Hein? Faz isso por mim, por favor. Oh. Ei! Olha! Ah, mas não. E esse aqui, ó? E ótimo. Tá ótimo. E agora? Tá ótimo. Tá aqui? Tá ótimo. Você nem olhou! Oh, excelente. E agora? Gostou desse? Esse foi excelente, adorei. É a pena que você cancelou o jantar, né? Tá indo na cerimônia do Oscar, que é isso? E você? Você não vai assim vestido de Fábio, né? Não dá pra jantar com essa blusa. É, como é que não, gente? Eu janto assim há 15 anos, nunca deu problema. Adorei esse peixe aqui. Uma ótima lembrança pra dar pra tua mãe. Tua mãe gosta de peixe? Fábio, foca. Essa ou essa? Ah, mas tem diferença? É a mesma coisa? Claro que tem. Essa aqui é branca, essa aqui é gelo. Tá, me dá essa gelo aqui, então. Melhor. Meu Deus do céu, você já viu o valor dessa blusa branca metida a gelo? Que isso? Toma de volta. Ih, é chique mesmo, hein? Que isso? Ô, amor, eu falei que eu não queria vir nesse restaurante, porque o Beto... Ali, ó. Tá lá, chega. Depois você me fala. Como é que tudo tá? Bem? Tudo bem? Tudo bem? Tudo certo? Você quer miar minha mulher? Quem diria, hein? Que encontro maravilhoso. Esse é o Fábio, meu marido. Eu sei, a gente se encontrou lá em cima na inauguração, não foi? Muito simpático ele. Bom, mas vamos sentar, vamos sentar. Epa, vamos nessa, vamos legal. Fica à vontade. Minha mulher deve estar chegando, sabe como elas são, né? Demoram horas pra se arrumar. Eu sei exatamente como é isso. E pra mim foi rapidinho, foi papo. Mas não. Por favor, por favor. Vou portar gentilmente uma botilha de vinho rosé italiano. Desculpa, nem te perguntei. Você ainda gosta de vinho rosé, né? Sim, muito. Preferido. Você?
É. A gente estudou junto. Vem cá, e Dona Ruth e seu Luiz, como é que estão? Tão bem? Ótimos. Meus pais. Seus filhos ainda têm aquela casa em Ibiúna, não é? Tem, hein? Você adora cinema francês, né? Truffaut. Uhum. Bons momentos naquela casa, né? Benzinho de Rio, depois filminho. Vou levar o pessoal da faculdade lá, festa. Epa, epa, perfeito, perfeito. Olha só, fiquem à vontade, hein? Mas eu já vou avisando que o nosso chefe Nicola tá preparando um menu degustação maravilhoso. Ah, Nicola! Um brinde pro Nicola! Que maravilha! Quem quer não ter uma cascata de camarão, não? Que restaurante chique sempre tem a cascata de camarão. Eu tava precisando da cascata de camarão agora, engraçado. Ele tá brincando, eu. Olha ela aí. E essa é minha esposa, Laura, Mia e Flávio. É, Fábio. Oi. Fábio. Boa noite, boa Bem? Noite. Nossa, você... Olha aqui, é você. Laura. E o Tetinha, e aí, Tetinha? Tetinha, Tetinha, Tetinha. Vem, Laura, esse garotinho é estranho. Tetinha, Tetinha, Você não me é estranho, sabia? É, eu tenho a cara comum. Eu sou super comum. Desculpa o atraso, é porque eu tava no telefone com um paciente antigo. Olha só, a Laura não é porque é minha esposa não, viu? Mas eu arrisco dizer que é uma das melhores médicas desse país. E você faz o quê? Qual que é a especialidade? Eu trabalho com crianças. Com pediatria. Mas o que ela gosta mesmo é de medicina alternativa. Sabe a medicina chinesa? Uma grande mulher. Para, Beto, que coisa. Eu adoro estudar, crianças. E estudar. Estudar e ajudar as pessoas. Nossa, a pediatria deve ser muito legal. Eu adoro crianças, sabia? Acabou comigo, Vinícius. Ô, você, hein? Você arrumou. Ô, Suzana. Garaninha, um gostosão. Quero mais. Não, mais não mesmo. Mais tarde. Mais tarde a gente vai tomar o remedinho. Vai descansar um pouquinho. Dona Mirtes arrasou, hein? Muito bom. Gostei. Parabéns, hein? Isso. Dança dá licença, muito. Dá licença. Nossa, dança muito. E aí. Quanto deu? Quanto deu? Elas vieram com papo que terceira idade paga meia. Paga o quê? Pra terceira idade paga meia. Paga isso. Meia? Então, só consegui 100 dólares, tá? 50 pra mim, 50 pra você. Pô, a velha mochiva essa velha, hein? Pô, eu tô aqui suando minha camisa do merengue eletrônico pra nada. Olha aqui, meu filho, eu ganho mais dinheiro lavando privada, entendeu? E depois que a gente se separou, você só tá na decadência, né, amado? Porra! Bom, e agora aqui em Salvador, a gente tá inaugurando a primeira de 6 unidades na Bahia. Então, pra você ver, o negócio tá crescendo, né? Nossa. E você, minha, faz o quê? Eu sou jornalista econômica. Mas economizar que é bom nada, né? E vocês se conheceram como? É, como? Epa! Vambora! Vamos cantar o parabéns, gente! Vamos cantar o parabéns! Peraí, solta o tio um pouquinho pro tio cantar parabéns! Solta! Peraí, gente! Peraí! Ai, ai, ai! Tá maluco? Olha o que você fez! Olha todo o meu cabelo, meu vestido novo! Paris! Lindo. Paris. Nossa. Paris. Olha, incrível. Oi, amor. Você teria uma coisa assim, menos mar e mais cheeseburger, uma coisa mais pra omelete? Ele tá brincando. E o Fábio, trabalha com o quê, Fábio? Olha aí, falou de trabalho já, tocou que deve ser uma das minhas empresas aí falando comigo. Olá, senhor Rubens. Oi, Binho. Tudo certo por aí? As coisas correm como o planejado. Desculpa te atrapalhar, filho, mas pra saber que fantasia foi pro concerto, foi a do Batman ou a do Homem-Aranha? Eu...
A do rapaz órfão, perdeu os pais muito cedo. Como foi? Do menino, que teve os pais assassinados na tragédia. Brasil. Milionário, né, que se vingou. Enfim, entrarei em contato, precisamos expandir a empresa. O Batman. Então. Alô, filho! Não entendi nada. Delegado, juiz, advogado criminal. Trabalho com grandes eventos. Olha, né? Só outro empresário na mesa. No ramo do empresariado, são festas assim muito concorridas, grandes festas, uma temática assim, né, pujante. Qual o tipo de público? O público é mais pro infantil. Educação? Pode-se dizer que sim, por que não? A família do Fábio tem um buffet infantil. É. Ah, que máximo! Que bonitinho. Poxa, eu sempre admirei pessoas assim como você que conseguem ficar pra sempre na infância, sabia? Aliás, quantas lembranças hoje, né? Laura, acabei não te dizendo, mas eu e a Mia fomos namorados. Jura? É. Uhum. Coincidência. Eu tô muito feliz, viu? Muito feliz de ter encontrado vocês nesse momento tão importante pra mim. E pra vocês também, não é? Um brinde à lua de mel. Ai, um brinde. Ei, um Ai. Brinde à lua de mel. Sobremesa? Não, sobremesa. Engraçado que não. Sobremesa, não tô bem. Brigadíssimo. A gente até tem que ir indo, né, minha linda? Minha flor. A gente tem que ir porque a gente marcou de ir pro quarto ver Fantástico, que a gente gravou na TV do quarto. É, tá na hora. Então eu já vou ter que ir indo. Olha, sucesso pra você, viu? Ó, pediatria, alegria. Eu vou levar o Rosé, que é o preferido dela, que ela ama. Né, minha linda? Vamos indo. Ó, obrigada por tudo, adoramos. Boa Tchau. Noite. Boa. Tá vendo? Eu falei que não era pra gente ir nesse jantar, mas você também não pode perder uma boquinha livre por nada, né? Se você fosse um pouco menos pondura, a gente teria feito um jantar romântico a sós. Minha mentia 10 vezes mais desvio de caráter do que gostar de brinde e convite VIP. Eu não menti, eu ia te falar. Por que você tá tão irritado? Porque eu sou um garoto infantil, medroso, que não consigo sair da infância, não é isso? Chega! Essa discussão não vai levar a gente pra lugar nenhum. Esquece isso, Beto. Você me chamou de Beto? Não, eu falei Fábio. Você me chamou de Beto? Fábio! Tá bom, minha. Para de bobeira, amor. O Beto faz parte de outra fase da minha vida, uma fase de aventura, de curtição, de oba-oba. Jura? É, com você eu quero assim ficar em casa, ter filho, ver filme de conchinha. Nossa, sabe, que gostoso. Quer dizer, com ele é diversão, comigo é lavar louça. Para de idealizar a minha relação com o Beto. A gente tinha vários problemas. Ah, então me fala um, minha, mas eu quero um problema sério. Não quero sair e não cortar a vanga do pé, eu quero uma coisa grave. Tá bom. A gente tinha um problema sexual seríssimo. Olha, isso aí que eu gostei desse cara agora. Porque o negócio é o seguinte, a pessoa tem muita atividade racional, o sangue sobe todo pro cérebro e acaba que brocha. Não, era isso, só que ao contrário. Essa hiperatividade toda fazia que ele quisesse transar o dia inteiro. Tipo, de manhã, à tarde, à noite, era gravíssimo. Não, já dia que eu pensei... Só um segundinho. Eu vou ali me suicidar rapidíssimo, já volto. Enquanto isso, vai tomando o seu rosé preferido, tá bom, minha linda? Cansado. Que surpresa a gente encontrar com a sua ex-namorada aqui. Pois é, né? Quanto tempo que eu perdi com mulheres loucas, agressivas, ciumentas, né? E onde é que tava você, meu amor, hein? Onde é que tava você que não apareceu antes? Cara, sério mesmo que eu tenho encontrado minha ex aqui, não te incomodou em nada? Imagina, amor. Claro que não. Você teve uma vida amorosa antes de me conhecer. É, foi boa, foi ótima, foi incrível. Você não se importa, né? Não. Não me importa, não. Tá tudo bem. Meu uísque, por favor. Que houve, cara? Morreu alguém? O teu problema é só o matrimônio mesmo? Não, eu só acabei de descobrir que o super milionário do navio é só ex-namorado da minha mulher. Ih. Ah, esse não é o problema, não. Ela não me contou esse pequeno detalhe. Olha que legal. Ih, rapaz, aí. Ou ela achou que tu ia ficar complexado de ser um pé rapado, então ela nunca esqueceu esse cara e achou que você ia ficar complexado de ser um pé rapado. Não, mas... Não, é que o complexo pé rapado é a única coisa certa. Não, e pior,
Eu, cara, casado com a menina mais linda do meu colégio. Eu fui apaixonado a adolescência inteira por ela, louco por ela. Mas não fica assim, não, rapaz. Ó, que a tua mulher também é bem gostosa, que eu vi ela na piscina. Eu acho que é. Assim. É gostosa, gostosa. É, impressão que eu tenho. E ela tá indo de mel com quem? Contigo, cara, não é com ele. Pô, você vai realmente perder uma noite de sexo gostoso de reconciliação, cara, por causa de um milionáriozinho de bosta com que ela não casou? Mia. Por que a gente tá aqui? No navio? É. Porque a gente casou. E? E a gente se ama. Isso, o que mais? A gente se ama e eu sou louca por você. Tá quase perfeito. Eu sou louca por você, eu tô morrendo de vontade. Te amo. Eu também te amo muito. Amor, vamos? Fábio? Minha... Acho que aquele menu degustação não caiu bem. É, o que não caiu bem foi você ter comido que nem um retirante, né? Vai, vamos. A gente já chegou em Salvador. Meu amor, você acha que o helicóptero do plano chega aqui? Na boa, na boa. Amor, a minha madrinha tá louca pra te conhecer. Pode desmanchar essa cara de doente. Eu tô sem condições, meu amor. Olha pra minha cara, olha pra minha posição. Olha o que ela fez especialmente pra você. Abará, vatapá, carajé. Aquele camarãozinho ali, olha, que você que adora. Você não tá bem, né? Meu amor, vai você se incomoda de você só. Tem certeza? Tem, eu vou ficar bem. Acontecer. Eu tomei 20 remédios pra enjoo, Suzana. Tomei todo o remédio do universo. Talvez até seja um pouco por isso que eu não esteja legal. E eu não vou entregar minha vida na mão de um residente enfurnado no navio, não. Eu vou precisar de um médico experiente, realmente. Não, meu filho, você tem que tomar um passo, um banho de sal grosso, não sei, fazer assim uma medicina mais alternativa, entendeu? Fábio? Tá tudo bem? Aqui é o rapaz mais elegante que você me casou, hein? Não, Dinda, esse não é o... Que partidão, hein? Ah, tia, não, esse calão, hein? Hein? Isso é coisa de gente fina. Ah. E sua mãinha preocupada, achando que você tinha se casado com Zé qualquer. Ah, não. E você me arrumou um partidão, um homem tão lindo. Olha aqui, meu filho. Não. Isso aqui é pra proteger você. E pra proteger o amor de vocês. Viu, meu lindo? Seja bem-vindo à nossa família. Obrigado. Olha só, Dinda, não é nada disso. Vamos tirar uma foto, minha filha? Temos que tirar uma foto pra registrar esse momento lindo. Venha. Au! Desculpa. Tá ótimo. Desculpa. Aqui é o fígado. Uma raiva. É, acho que eu vomitei tanto que o fígado foi parar no pé, né? Aqui é o coração. É, o coração, às vezes, ele lateja em locais bem curiosos, né? Calma. Calma, vai ficar tudo bem. Prometo. Você sempre quis ser médica, né? Desde a escola. Pois é. Aí, quando eu tinha uns 18 anos, eu fui morar fora pra trabalhar como modelo. E acabei me interessando por medicina oriental.
Aham, morou em Tóquio, no Japão. Exatamente. Aí depois, quando eu voltei, eu prestei vestibular pra medicina. Passou em terceiro na federal. Meu Deus. Você foi adivinhando essas coisas à medida em que eu fui apertando seus pontos. É isso? Essa conexão com o paciente é muito rara, é mágica. Você é super sensitivo, Fábio. Eu sou sensitivo. Engraçado que eu sou sensitivo. Assim, talvez o fato de termos estudado na mesma escola, na mesma sala, tenha ajudado pra coisa da sensibilidade, né? Quê? Ah, e agora me conte. Esse é o Fábio, me conte tudinho desse casório que eu quero saber. Porque essa minha filhada devia de estar bonita, né, não? Dinda, eu queria... Olha, quando a sua filhada entrou na igreja, de véu e grinalda, eu comecei a tremer. Eu fiquei suado de nervoso. Foi a noiva mais linda que eu já vi em toda a minha vida. Ah, lindo é você, lindo é ele, não é não? Tenta sentir. Uhum. Se conectar. Respira. Solta. Relaxa. Ah, que eu tô ficando tenso um pouco. Respira. Solta o ar em 5 tempos. Deixa eu virar, pelo amor de Deus, deixa eu virar. Vou ficar aqui assim, ó. Vou virar pro outro lado, que facilita muito pra mim, tá? Você tem costas largas. É. Boas pra se exercitar. Gosta? Gosto. Ah, eu gosto, sim. Mas eu dei uma semi-embarangada agora porque eu comi muito na festa de casamento. Mas já tô voltando a malhar. Agora, amanhã eu já marquei malhação. Que loucura a gente ter estudado na mesma escola, né? É, loucura. Agora, engraçado, eu não lembro de nenhum Fábio na minha turma. Mas olha, se eu fosse você, eu também não lembrava de mim, não, viu? Ai, de acordo com a Ayurveda, quando um dos 5 elementos está em desequilíbrio, é aí que se inicia o processo da doença. Por isso que você passou tão mal. Desculpa ficar te enchendo o saco com esse tipo de assunto, né? Vem que o Beto fala que isso não interessa a ninguém. Imagina. Eu tô adorando esse papo dos elementos aí. Água, ar, fogo, pedra, papel, tesoura, maravilhoso. Fábio, não precisa falar isso só pra me agradar, não, tá? Eu vi que você tava praticamente dormindo aí. Laura... Se eu dormia, porque pela primeira vez nesse navio eu consegui ficar 100% calmo e relaxado. Ah, não. Sai da minha aba, terceira idade. Dá licença. Opa, Mirtes? Mirtes? Mirtinha, querida. Tava me procurando. Obrigado, irmão. Tava me procurando? Não, querido, desculpe. Eu agora só danço com Danilinho. Ah, é? Ele é mais jovem, tem mais requebrado. Carne nova sempre é mais interessante, né? Eu não só tinha que convencer seu pai que eu não ia beber, como também tinha que buscar suas amigas em casa, lembra? Nossa, essas meninas ficaram tão chatas. E você ficou tão linda. E o que foi? Eu não tô me sentindo bem de ter mentido. De ter largado o Fábio aí passando mal. Sabia que eu adorei me sentir seu marido? Pelo menos um pouquinho? Ai, Beto, por favor. Sério, Mia, o que eu posso fazer, Mia? Hein? Se você mexe comigo. Que parte do essa é a minha lua de mel que você não entendeu? Vem cá, você quer que eu ignore essa coincidência maluca, é isso? E outra, tá na cara que esse Fábio aí não é pra você, né? Você é louco de falar isso? Tá vindo com você prepotente? Você nem conhece o Fábio. Mas eu conheço você e eu conheço muito bem. Você acabou comigo porque você era uma menina. Ah. E um cara mais experiente, mais bem-sucedido, não é? Não aguentou o tranco? Ok. Ok. Só que agora você virou uma mulher incrível, minha. Vai ficar assustada? Não vai ficar assustada. Né? Tchau, Beto. Não, vem cá. Incrível como você ainda tem o mesmo cheiro, sabia? Só pelo galera. Faz um cruzamento de cabeça, igual. Mia?
Oi, amor. Olá, tudo bem? Como é que tá? Olha, você tá com a cara boa, melhorou? Melhorei em média, na verdade. É? Ih, agora até que você falou, tô meio mal. Olha, a minha madrinha mandou te entregar. Mimiçanga. São guias. Guias. Pra te proteger. E pra proteger o nosso amor. Você falou pra ela que eu não podia, que eu tava doente. Avisei, ela super entendeu. É? Ótimo. Você acha que vale a pena eu ligar, de repente, pra ela? Não, não, não precisa. Minha família não tem essa coisa de cerimônia. Eu vou ligar lá agora. Não, o telefone nem pega lá. Tem certeza? É, você mora muito. Te manda e-mail depois, de repente. E moro tão longe que não pega nem internet. Poxa vida, que loucura. É, mas que eu queria que ela gostasse de mim, mas sabe? Mas ela vai gostar. Depois a gente volta, você vai lá, conhece. Ah, gostoso. Mas você tá até coradinho pra quem ficou o dia inteiro no quarto, né? É, pois é, né? Fiquei, as coisas da febre que voltou, será? Que isso, malária, de repente? É. A coisa da dengue. Nossa, veio com tudo no navio, água parada. Meu Deus, que karma! Oh. Até na cozinha eu cruzo com esse infeliz. Tá bom, Suzana, tá bom. Vem cá, minha filha, você pensou em algum jeito da gente fazer nosso extra? Não, porque Mirtes realmente... Amado, eu não pensei em nada ainda, porque eu estava ocupadíssima, presenciando o nascer de um adultério. Sabe onde é que eu deixei o menino bobinho loirinho mais cedo? No spa, fazendo o quê? Baixaria budista com a mulher perua do Beto Assunção. Ah, realmente, você também... Você, Suzana, eu nunca vi. Você só pensa em maldade. Eu nunca vi. Francamente, só maldade. Gente, tava ele lá, todo esparramado. Os dois na má conversa, as gargalhadas. E os respectivos estavam onde? Onde? Em terra. Vai dar merda. Vai dar merda, minha filha. Posso prever, hein? Peraí. Se tem uma coisa que essa mulherada desocupada adora, é um tarozinho, uma astrologia. Minha filha, você tá certa, hein? Ah. Escuta uma coisa, se eu te der umas informações privilegiadas, eu fico com 50% do faturamento? Fechado. Então se liga. Fala. Porque o Fábio era apaixonado na tal da Laura. Estudaram juntos na adolescência. E o Beto Assunção, minha filha? Beto é ex da Bia. Acredito. Ou seja, os casais estão fazendo a travessia. Wilson. Tá tudo bem contigo, amada? Tá tudo ótimo. Tô te achando pálida. Tua aura tá com uma cor meio indefinida. Percebo sentimentos confusos. Não quer que eu jogue um tarozinho, não? Não, obrigada. Não, mas a primeira é grátis. Realmente. Não, eu sei que você não quer. Mas tirando aqui rapidinho, ó. Eu vejo uma situação do passado mal resolvida que está vindo à tona agora com toda a força. Sério? Uhum. Ih, eu vejo traição, vejo um ex-namorado. A morte. Mas calma, porque isso aqui pode ser o fim ou o renascimento de um amor, tá? O que mais? Só, desculpe. E agora, para saber mais, a gente tinha que jogar para valer, não é? E quanto é que custa para jogar? $200. Eu que tenho bicicleta, igual, toda cadeira tem bicicleta. Isso aqui não é nada moderno. Essa esteira aqui é legal, essa esteira. Quer? Ih, rapaz, que tem um computador. Caloria. Eita, 1000. Hoje eu tô pra 1000. Eita, garoto bom. Vamos nessa. Aí, ó. Opa, que andou. Beleza. Fábio! Opa. Ei, surpresa de encontrar aqui. Eu não sabia que você gostava de correr. Ah, eu gosto. Corro sempre, corro muito. Hoje, por exemplo, tô embalado, devo correr o dia inteiro. Permite uma dica? A dica? Permito dica. Vai, faz a dica aí. Botando essa velocidade aqui. Pra você que tá começando agora, é importante manter a constância, entendeu? Pá, tá bom? Legal. Isso aqui é a velocidade que você corre? Não, é que eu já corro há 17 anos já. Engraçado, eu sou vivido. Eu tenho uma. Eu tô na correria. Quando eu posso, eu tô no dia a dia, no papum, no bate-volta. Eu tenho uma ossatura larga, tenho a coxa grossa, eu vou bem, eu aguento. Quer que eu bota aí, eu quero. A tua velocidade eu quero aqui, ó. É? Vem nela, legal. 13, vamos. Vai na boa aqui, ó. Tô bem. Tô legal. Aqui, tô indo à feira. Aqui, ó. Ih, vou alugar um DVD. Peguei em balinha. Vou em casa rapidinho botar a carta no correio. Tá bom? Tá bom, tá ótimo.
Tá legal. E a Mia, como é que tá? Tá bem? E a Mia tá ótima, muito bem. Ontem mesmo tava comentando comigo. Nossa, nunca estive tão bem na minha vida, engraçado. É, mas casamento é casamento, né, Fábio? Sabe como é que é, né? Nem uma briguinha, nem um arranca-rabo, nada. Briga? Eu não sei nem o que é isso. Outro dia eu tive que ir ao dicionário, briga e ver o que era. Vem cá, você me permite uma dica? Bota a dica. Tu é de queira, hein? Tu é de queira. Quando a Mia fica muito brava, compra uma joia de diamante pra ela. Pode ser um pingentinho, qualquer bobagem. Só? Ah, viajar também. Né? Viajar também é bom, né? Usadinha do roteiro de charme, iate. A Mia que nem criança, né? Se distrai à toa. Quando você menos perceber, pá! Esqueceu a briga. Mas se você teria uma outra dica assim pra base de menos de 15 mil reais, não? Ah, claro que eu tenho, claro que eu tenho. É. Mas aí você vai ter que descobrir sozinho, né? Peraí. Calma. Calma. Não, não tem que pensar, não. Só tô dando a pausa. Não para, não. Eu tô pronto pra São Silvestre. Me deixa. Tô bem. E aí, garoto? Beleza. Opa, opa! Ó quem tá aqui, se não é meu amigo assistente. O que tá fazendo aqui sozinho, rapaz? Nessa parte deserta do... Tá fugindo da sua esposa gastadeira, né? Ó, vou começar uma caminhada relaxante já já. Vamos? Não, tô relaxante aqui mesmo, sabe? Não tô no clima legal, não. Tá difícil conviver com a presença do ex-namorado milionário barra garanhão, barra atleta, barra pirocudo da minha mulher na minha lua de mel. Isso é puxado, pra mim é puxado. Que isso, cara, mas não fica assim não, rapaz, isso é normal, tranquilo. Se sentir meio um bosta, é só um pré-requisito básico do homem casado. Já, já tu acostuma. Mas vem cá, você me disse aí que o cara, além de milionário, ele tem... É enorme, Wilson, é um negócio descomunal. É um navio, praticamente, uma pequena embarcação que é meio alada isso. Que merda, hein, cara. Mas você me atão bem? Ah, como é que tá a apaixonite do colégio, aquela... Você não me fala isso alto. Ninguém pode saber um negócio. Eu vou falar com quem, cara? Eu sei, Wilson. Porra, não tem amigo aqui, não. Tu é meu único amigo. Aliás, tu é meu irmão. Pode abrir teu coração. Fala pra mim. O que que tá acontecendo? Então. Ah. Vamos lá, pessoal. Concentração, hein? Então, alguma novidade? Tem, minha filha. Tem novidade, sim. O Fábio não contou pra Mia que deu uma massagem da gostosa no spa. E a Mia, por sua vez, não disse pro Fábio que voltou de Salvador toda enturmadinha com ele. Olha, isso é ótimo. Ou seja, Suzana, vai dar merda, vai, minha vai filha. Vai dar merda, até porque o Beto é bem dotado e viciado em sexo. Gente, que isso? Você me diz isso assim, sem nem antes me preparar? Wilson, meu Deus, que maravilha. Aí, ó, cheguei até a ficar suada. Mas que é isso, Suzana? Sai daqui, sai da minha frente, vai. Que suada? Vai, depravada. Eu, hein? Vai procurar uma privada pra limpar. Mia! Ah! Ei! Ei! Só vim dar uma olhadinha aqui já. Ah, mas entra, tá uma será? Delícia. Juro. Água do Mar Morto. Dizem que faz bem pra pele. Minha mãe sempre fala pele em primeiro lugar, né? Você nunca veio aqui? Primeira vez, você vem sempre? Todo dia. É mesmo? Sim. Entra logo, você vai ver a diferença depois. Você é que é marmoto mesmo aqui as coisas? Com certeza. Hidrata, né? Delícia, né? Eu adorei nosso jantar. Eu também. Vocês são um casal muito querido. Obrigada pelo convite, né? Imagina. O Beto fala de você com muito carinho. É mesmo? E que bom que isso não é uma questão pra você, né? Não, lógico que não. Nós somos um casal maduro. Somos equilibrados. E é uma questão pra vocês? Não. Quer dizer... O Fábio ficou um pouco assim quando ele soube do Beto, né? Mas também porque ele é louco por mim. Jura? Não me pareceu. Que ele é louco por mim? Não, não. Não me pareceu que ele se incomodou. Ontem no spa ele tava tão doce, tão tranquilo. Spa? Sim, ele passou mal do fígado. Eu acabei fazendo um trabalho de desintoxicação com as mãos. Ele não te contou? Contou muito. Não é que eu esqueci de falar agora. Aliás, obrigada pela desintoxicação com as mãos. Ele melhorou? Tá ótimo, tá uma coisa de bom. Que bom, fico feliz. O Fábio é muito divertido. Oh, muito! Sorte a sua, sabia? Casar com um homem que tem senso de humor.
Engraçadas todas essas coincidências. Todas? Tem mais? Sim. A gente estudou praticamente a vida inteira na mesma escola, na mesma turma. Ah! Eu que não lembrei, porque o Fábio tá muito diferente. E casado agora, com a ex-namorada do meu marido. É um mundo pequeno. Pequeno, pequenininho. Estudaram na mesma escola a vida inteira. Sim. Espera só um segundinho que eu vou ali fazer um... Resolver um... Falar com o moço da... Já. Nareva só pega mulher feia, cara. Curti, curti, curti. Que isso? Que porra é essa? Explicação, né? Ah, é? Então você me deve duas. O que você tá falando? Você já entrou na internet hoje? Que história é essa da Laura ter sido sua coleguinha de classe? Que história é essa de você e Laura juntos no spa? A Laura é médica, eu estava passando mal, que eu não sei se você se lembra, você me abandonou morrendo nesse navio. É, você sabe muito bem que esse navio tá cheio de médicos competentes, só que não. Você preferiu procurar sua amiguinha pra ser massageado por ela. Enquanto você apresentava o seu marido pra sua madrinha, não é isso? Nossa, é engraçado que pra quem não tinha telefone, ela agora tem Facebook, é isso? Olha... Eu só não vou agora dar uma porrada na cara deste babaca, porque... Porque ele não fez nada demais, ele só me deu uma carona. A minha madrinha que não me deixou explicar nada direito. Pode olhar a foto, eu tô com uma cara de cu, tô toda infeliz aqui. Você tá rindo, Mia? Ai, eu tô rindo de nervoso na foto. Presta atenção, a minha madrinha é uma maluca que não entendeu nada do que eu tava falando. Só que eu sei muito bem quem é meu marido e eu amo ele. Daqui pra frente, a gente tem um pacto de só dizer a verdade, combinado? Verdade? É. Você tem celulite. Eu já fingi orgasmo com você. Você ronca. Você tem bafo de manhã. Você tem uma dobrinha embaixo do braço que deixa gorda. Olha a sua barriga. Você fica linda, brava. Que ódio, que eu não consigo ter raiva de você. Attenzione, signori passeggeri, preparatevi per l'emozionante attraversata dell'Atlantico. Preparensi per la travessia d'Atlantico. Saranno 3 giorni di alto mare sino al nostro arrivo in Marocco. E in 3 dias chegaremo ao Marrocos. Amor, calma. Amanhã a gente já chega em Casablanca, tá? Eu tô calmo. Mas eu tô mais calmo, sabe por quê? Porque faz exatamente 2 dias, 7 horas e 5 minutos que a gente não briga, sabia? Você promete que nada mais vai atrapalhar a gente? Prometo. Você podia falar que a gente encontrava esse seu amigo aí, né? Sim, mas eu queria te fazer uma surpresa. Cabeça muito legal, se eu adorar ele. Marquei com ele aqui até pra se ligar pra ele. Ele falou tetinha! Que encontrou... Ó, chegou. Tetinha! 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 Cabeça! Moleque, pergunta se eu tenho uma bala. Você tem bala? Não, mas tetinha. Só funciona assim. Deixa eu te apresentar. Você quer a Mia, a mulher da minha vida e seu cabeça. Oh. Oi, prazer, Mia. Vem cá. Você tem falado com algum amigo nosso? Cara, nada. Alguém não. Da galera? Não, tô com não teu. Mário Maconha. Não. Big Joe. Não. Farinha. Nada. Peida. Peida, falei. Peida, falou. E aí, peidando? Que Casablanca, hein? Isso. Vamos aplaudir a mulher mais linda do mundo. Mas o cabeça, você faz o quê? Atualmente, nada. Não, mas quando você faz alguma coisa, o que você faz? Então, eu tô com essa vida agitada de mochileiro, então não sobra muito tempo pra trabalhar. Ah. Aí eu fico gastando o seguro-desemprego. A maneiro. O seguro-desemprego que tá fundando a Europa. Patrão nenhum dá conta porque o Estado paga mais se você ficar em casa sem fazer nada. Meu Deus, é um sonho se tornando realidade. Mestre. Ah, que... Mestre. Sabe o que eu acabei de lembrar? Ah. A gente catalogando as meninas do colégio pelo tamanho do peito. Peraí.
12. Ganhava fácil. Lembra que era o quarto? Era o quarto. Eu ganhava da Gabi, da Paulinha, assim, disparado. Como assim? A Paulinha não tem peito até hoje. Adorei te conhecer, cabeça! Oh, minha... Muito legal você ter vindo aqui ver seu amigo! Tchau, tchau! Tetinha não te contou, não? Eu vou seguir viagem com vocês, minha. Tchau, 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 tchau! Opa, no navio! Pera aí, vambora que ela é chata com essa coisa de horário. Vamos lá. E aí ele tá com medo de ficar sozinho na cabine. Essa coisa do alto mar deixa ele meio tenso, assim. Eu entendo completamente. Ele é só essa noite. Não, tranquilo, tranquilo. Você não prefere que eu durma aqui na caminha extra pra você poder dormir de conchinha com seu amigão cabeça? Calma, Mia. Pelo amor de Deus, eu não fiz de propósito. É que eu não posso deixar meu amigo sozinho. Não, primeiro era só pra matar a saudade. Depois ele embarcar no navio. Agora ele vai dormir na nossa cabine. Não, tranquilo. Daqui a pouco eu descubro que o nome dele é Rubens e que vocês têm um filho junto. Oi, com licença. Vamos deixar uma coisa clara, que esse rapaz do nosso lado, de codinome Fabanha, passou por muitos problemas na juventude. Quem é que estava lá para ajudá-lo? Hã? Crer, é pra você ver como os anos longe do amigo fizeram bem pra ele, não é, amor? É. Escuta aqui, garota. Você não vai roubar o meu homem de mim. O meu homem! Ah, é piada dele! Viu, garota? Garota, olha o meu homem! Olha o meu homem! Ai, tetinhas do meu homem! Peraí, Mia, é brincadeira! Ela não entende o teu humor, cara. Ô, Mia! Refinado. Enfim, sós. Tcharam! Fica a impressão minha ou eu vi andando pelo navio a musa da sua poluição noturna? Espera aí, que a Mia não pode saber uma coisa dessa. Não fala isso alto. Olha só, acabei de brigar com a Mia, uma mega briga, a gente já fez as pazes, tá tudo lindo. A Mia é uma mulher maravilhosa. Mia é uma mulher... Chata pra cacete. Ela não soube receber o seu melhor amigo de infância, cara. Aí tem uma coisa. Você casou e a gente não foi tomar um porre ainda, não é? Isso sim que eu ia falar pra você. Hein, meu homem? Aí é que eu ia falar. Meu homem, vamos tomar um porre, meu homem! Eu quero porre. Oi? Desculpa me meter, mas eu tô vendo aí que você gosta de saber sobre o futuro. Eu também, eu trabalho com o futuro. É, tarô, búzios, borra de café, leitura das mãos... Entendi, querido, olha só. Vai me desculpar, mas eu não acredito muito nessas coisas não, tá bom? Não, mas não é qualquer pessoa que tem esse talento, não. Eu mesma venho aperfeiçoando há anos a minha mediunidade. Inclusive, olhando assim pra você, eu vejo... uma mulher do passado. Como é que é? É, amado. É rabo de saia. E eu reconheço de longe. Olha só, eu sou casado, tá? E minha mulher pode chegar aí a qualquer momento, tá? Ok, ok. Você não quer saber os sentimentos da ex, né? Tudo bem. Não, não, não. Espera, espera. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Vem aqui. Tenho chance com ela? Sabe que eu não tô sentindo mais nada. A mediunidade precisa de ajuda. Claro, aqui, aqui. Dá licença. Eu estou vendo que vocês estão seguindo o mesmo caminho. Vão chegar a um destino e vão chegar ao mesmo tempo. Jura? Ah, e por apenas alguma quantia a mais, eu posso estar te orientando melhor, não é? Aqui, ó. Tá ótimo. Tá muito bom. Dá licença. Aí, ela tem saudade de algo muito grandioso de sua pessoa.
É algo que ela não tem com o atual cônjuge. Eu só não sei se é o caráter ou se é a bondade. Não, mas me parece que é algo mais palpável mesmo. Você tem certeza, Suzana? Absoluta, absoluta, é claro. O tarô não tá dando pra nada. Eu, hein? Longe de livrar a gente dessa convivência maligna, nessa prisão chamada transatlântica. Olha aqui, Wilson, a gente vai ter que apelar, entendeu? Tá vendo aquele segurança ali? Enrola ele aí com alguma história que eu vou jogar aqui na máquina rapidinho. Tá. Você quer jogar? Não, não, não. Joga você, que você tem mais sorte que eu. Eu sei. Você casou comigo, né? Eu casei com você, eu sou um puta azarado. Sai daqui. Vai, joga. Sai daqui. Vê se ganha. Tá? Não vai estar o homem olhando já. Mas que... Você não pode jogar, tudo Suzana. Do seu lado dá errado. Ah, tudo. Problema tudo meu. Você está um velho acabado. Tá igual aquele seu avô que extorquia dinheiro da irmã alcoólatra. Não começa, não. Falar mal da minha família que você sabe que eu não me aguento. Tá melhor do que as tuas primas, aquelas vadias ordinárias. Que prima vadia? As tuas primas de valinhos. A única prima vadia era a sua, que ficava no viaduto com uma calcinha pendurada na cabeça, louca. Tia Ema, que vive com bexiga caída. É, tá cheio de incontinência. Da tia Ema, não. Para. Não. Não, que eu sei. Para. Eu quero. Tudo bem, gente? Como é que tá? Não, da descarga, você acha que vai pra onde? Poço, cara. Pelo amor poço, de Deus. Poço, você tá perdendo, cara. Olha a tua mulherzinha. Pá, tudo bem? Que chance. Olha ali. Exatamente o que a gente queria. Que é dia que é a despedida de solteiro do Esteban! Aê! Extravasar hoje. Bora, a gente perdeu um guerreiro. Perdemos um guerreiro. Quer dizer, dois guerreiros. Parou. Eu sou ciumento, eu não quero ninguém sarrando no meu homem. Isso, ninguém roça, ninguém. Parou. Mas aqui hoje é tudo all inclusive. É, mas não, mas eu sou inclusive só no sentido só. Beijo de língua! Beijo de língua! Beijo de língua! Olha só, eu não sou viado não, porra! Que isso? Como é que é, meu irmão? Você não é o quê? Eu, mentira, gente! Eu é tudo mal! Beijo de língua! Beijo de língua! Obrigada. Eu só tentei. Chega. Que... Talvez se a gente não fosse... Não interessa. Os caras... Se você não falar comigo, eu vou te dar outro beijo, hein? É sério? Oi, amor. Atrasei muito, não? Imagina. Fala, miada. Tava me aguardando. Criativo, né? Eu tava esperando o meu marido pra um jantar a dois, mas você quer que eu peça uma cadeirinha extra pra você sentar aqui com a gente? Não. Ui, tensão, tensão. Ela continua nervosa. Achei que você tinha esfriado sua cabeça, mas já que não, eu vou dar um rolé. Até mais. Pô, minha ficou pesadaço com o cara. Desnecessário. Fábio. Tudo tem limite. Calma, meu amor. Vai dar tudo certo. Eu prometo que a cabeça não vai mais atrapalhar a gente, tá? Prometo. Eu prometo que amanhã ele vai pro quarto dele, tá? Calma, peraí. Bora! Agora o terceiro concorrente do concurso de barrigada, hein? Acredita! Aí! Nossa, nossa! Sai da pra cara e no pulo, hein? É mesmo, hein? Oi! Cabeça! Eu tô no quarto com a Miai e com o Fábio, Fabanha.
Coitado, cara, que isso? Os caras estão lua de mel. Ah, coitado do Fábio, né? Que casou com essa mulher aí insuportável. Porque, assim, numa boa, minha poderia ser pelo menos mais tranquila, né? Oi, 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 oi. Lembra de mim? É. Você é amigo do Fábio? Fábio. Não é? Fábio, Fábio, é isso. Ele é uma graça. Agora sou eu. Jurado, se prepare. Olha lá, Fábio, contigo agora, hein? Fábio, tá explicado porque você trabalha com crianças. É que eu tenho a idade mental delas, né? Não. Eu ia dizer que você tem a pureza delas. É. Valeu. Fala, esposinha. Beleza? Aí daqui a pouco vai começar uma super competição de casais. Bora? Infelizmente, eu perdi meu marido pro amigo babaca e a bundinha zen da coleguinha de classe dele. Então, obrigada. É, tô sabendo, hein? Posso te dar uma dica? O homem, quando casa com a mulher, casa com a família dela, né? Agora, a mulher, quando casa com o homem, casa com os amigos dele também. Entendeu? Não tem como fugir disso. Eu preferia mil vezes ter uma sogra manipuladora do que um amigo acéfalo desses. Se preocupa, não. Certamente você já tem essa sogra manipuladora. Ou então teu marido não agiria como uma besta de 14 anos num corpinho de 29. Deixa eu adivinhar. Você transou com a minha camareira, tá todo confuso e vem aqui descontar em mim, né? Só que não tenho nada a ver com isso. Então, vaza, ô animador, que eu tô aqui tentando ver igual o fim e você tá me atrapalhando. Porra. Questa sera, per il saluto alla Costa Favolosa, il gran ballo in maschera! Achei um momento super propício mesmo, né? Muito timing bom o teu, né? Eu até gosto do cabeça, né? Quero conhecer o maré, o orelho, o pescoço, a turma toda. Mas eu acho só que a gente deveria tentar fazer umas coisas mais românticas, assim, até o final da viagem, né? De repente tentar um hotelzinho mais legal, amanhã na Itália, ih, né? Vamos! Porque aquele que você reservou de banheiro comunitário, amor, pelo amor de Deus, né? Pode ser. E queria saber o que você acha da gente transformar aquela salinha de TV num closet. É porque eu fiquei pensando, as minhas roupas mais assim. Gostosa. Romântico. É só assim possível, só sabe. Olha só, e se você agora pegar de repente uns drinks, fazer um guarda-chuva com cereja e laranja, hein? É. Colorido. Aí a gente conversa mais. Isso, vamos falar de tudo. Eu quero botar carpete na sala, vou botar o sofá, uma almofada verde maravilha. Você tá maluco, não faça isso. Vem, Tetinha, vem. Vem, Tetinha, vem. Vem, Tetinha, vem. Thank you.
brincadeira, eu não roubei, não. Eu comprei mesmo. Volta pra mim, minha. Volta. Olha, você é bonito, você é rico, você é cheiroso, você é rico. Rico, e? Mas eu amo meu marido, tá? Ah, é? E cadê ele que não tá aqui? Te deixou jogada aqui, em plena lua de mel. Cadê ele? Eu não sei cadê o desgraçado do meu marido, nem aquele amigo cabeçudo dele. Quer saber? É. Vamos dançar. Suzana, olha isso aqui, minha filha. Eu não acredito que a gente ganhou esse dinheiro todo. Porra, finalmente a gente vai poder largar isso tudo aqui, tocar nossa vida, se livrar um do outro. Não, nada disso. Não vamos confundir as coisas, Wilson. Por quê? Quem ganhou fui eu. Que, tá? Quem ganhou? Foi você? Foi eu que ganhei. Ah, não. Suzana, vem aqui. Vamos conversar uma coisinha lá. Venha aqui conversar comigo uma coisinha só. Esse dinheiro nós ganhamos juntos, então ele vai ser dividido entre nós dois. Entendeu? Ficou nervosinho agora, que eu te conheço. Parecendo aquele seu tio Kleber, desempregado, encostado na mulher. Tu não começa, não. Não, que tu sabe que eu não me aguento. Tá? E a tua mãe, aquela inútil, sem estudo, que nunca trabalhou? Me diz, fala dela. Tira. Ela, pelo menos, é melhor do que aquele seu irmão analfabeto sem classe, que fala carferzinho e peito de peru. Peito de peru aqui, o peito de peru do meu irmão. Você, minha filha, vem aqui que agora eu vou te pegar. É? E a sua prima Rosa, aquela porca que não tomou. Tomar banho nojento. Teu pai é um mendigo. Ai, que tesão. Ai, Wilson. Ai, me agarra, me potranco. Vem. Ai, Wilson, pega em mim. Meu Deus do céu, esse tempo todo sozinho, minha mãe me matar. Não vão deixar a gente entrar na boate, não, hein? Como é que não vão deixar? Tá no pacote, eu paguei, tem que deixar entrar. Como é que não deixa? Vamos alegar alguma coisa. Não pode não deixar entrar, não é assim que funciona. A gente fala que a gente só foi, sei lá. Opa, como é que tá? Tudo bem? A gente queria dar uma entrada aí na boate. É, reconheceu a gente, né? Não tem importância, precisa, não. Precisa. Mas olha, o impasse com o comandante já foi resolvido. Estamos numa relação assim, primo e irmão com ele, me adicionou no Face. Ele não fala a nossa língua. Foi maravilhoso. Ele não fala a língua? We friend Captain In. Friend in Captain. Só ele está empalhado, ele não vai fazer nada, pessoa chamear nesse segundo amigo. Já volta aqui. Como é que ele, pelo amor de Deus, precisa encontrar mim agora? Para. Eu tô ficando doido. Nada. Foi ele que... Foi ele que bebeu sozinho, ele que deu risadinha sozinho, ele que te beijou sozinho. Ele é tão autossuficientemente fodão, né, Bihar? Você me largou lá sozinha de novo. Você sumiu com seu amigão, você tá agindo como um adolescente solteiro inconsequente. Eu sou mulher. Me trata como mulher. Fica tranquilo, Bihar. Acabou. Pode voltar pro seu namorado milionário, bem dotado, incrível, perfeitão. Volta lá pro Beto aprovadíssimo. Você estragou tudo. Que ótimo, porque foi você que estragou nossa lua de mel primeiro, viu? Pode ir lá com a sua coleguinha de escola, que é isso que você queria desde o começo. Olha só, eu não terminei com você porque eu era uma garota boba e inocente. Eu terminei com você porque você acha que você pode conseguir o que você quiser, o que você quiser. Mas você é um baita de um chato. Mas é por isso que eu te admiro tanto, você diz as verdades na minha cara e isso é lindo. A única verdade é que eu não quero nada com você, nada!
que a minha mulher me traiu na minha própria lua de mel. Quer dizer, esse é o nível da escrotidão. É verdade, Mia, chama ela, Mia. Essa mulher é uma puta. P-U-T-A. Puta! She kissed another man in our honey fucking moon. You know? Moon. Hour. I'm the corn of the world! Mia! Olha lá, Wilson. Não é o Fábio? E, gente? Olha lá. Naufragou, coitado. Ai, gente. A gente que causou isso. A gente estava mal amado, mal comido. Ai, quis destruir o amor dos outros, Wilson. A gente quem, Suzana? A gente? Você, né, minha filha? Que ficou botando esse baralho Tauã pra todo mundo. Acabou com o casamento dos pobres coitados. E tudo pelo quê? $1,000. Quanto? $1,000? Ô, Suzana, você só me deu 100 e a gente tinha combinado de dividir 50-50. Não tô acreditando. Não, eu não estou acreditando. O quê? Dá pra você focar aqui no problema principal desse garoto? Nós precisamos ajudar. Escuta aqui, minha filha, você me devendo $400. Fala baixo. Ele tá dormindo. Fala baixo. Que isso? Fábio. Fábio. Laura. Preciso falar com você. Fala, amor. É a Mia, eu acho que ela ainda... Que ela ainda mexe comigo. Normal. Olha só isso. Escuta, eu tô dizendo que eu acho que eu ainda gosto da Mia. Normal. Gostar é um sentimento bom. Chega! Chega, Laura, chega! Fala a verdade pra mim, pelo menos uma vez na vida. Você é um escroto, Beto. Individualista, egocêntrico, machista... Mas eu gosto da vida que você me proporciona. E acho que você também gosta de eu me fazer da esposa sonsa e feliz. Dizem que são os casamentos que duram mais tempo. Nossa. E se você me deixasse falar mais vezes, ia perceber que eu também posso ser bem inteligente. E uma última coisa. Você nunca vai ser ingênuo, divertido, carinhoso, autêntico como o Fábio. Eu realmente acho que ele e a Mia se merecem. E acho que a gente se merece também. Perdoa. Fabanha, melhora esse astral. Vamos jogar pra cima, que estamos chegando na Itália e lá. Il ragazza se tutti maravigliosa. Fabrício, me deixa quietinho um pouquinho. Valeu. Preciso falar com você. Ah, tá maluco, irmão? Que história é essa? Perdeu a noção? Aparecer aqui com essa sua cara de milionário deslavada? Deixa a cabeça, deixa. Eu quero ver o que ele tem pra falar. Veio demonstrar sua compaixão ao corno? Ou, de repente, veio dar uma diquinha de compra pra levantar meu astral? Veio oferecer um jantar VIP. Pena que não é um menu degustação que você quer comer. Olha aqui, Fábio. Eu realmente quis a Mia de volta, sim. Eu fiquei em cima, eu me declarei, mas... Enfim, ela te ama. Putz. Resolveu. Nossa, tô bem. Ela me ama. Que bacana. Ela fez a merda e pediu pra eu... Viu só? Você conseguiu reagir? Não, né? Então, foi isso que eu fiz com a Mia. E ela não sentiu nada porque ela ama. Esse seu jeito moleque, infantil, imbecil, bem-humoradinho, né? Sem conteúdo nenhum. Sem conteúdo nenhum. Caraca, milionário é tudo bissexual. Não, Mia! Mia! Nossa, eu nunca vi um homem tão triste em me ver.
Desculpa, que eu achei que fosse... Eu vim me despedir de você, tetinha. Você lembrou de mim? Lembrei, mas eu tive que me esforçar bastante, viu? Você tá diferente. Se tornou um homem interessante, sexy. Em quase nada lembra aquele garoto da escola. Quase? Quase, porque que você conseguiu manter a alma daquele garoto. O brilho nos olhos, isso poucos caras conseguem. Você é o melhor partido desse navio, Fábio. Pode ter a mulher que quiser. Oi, Fábio. E aí, tá tudo bem? O que você tá fazendo aqui? Não, eu tô fazendo umas contas aqui. Você tá fazendo contas? É. Ah. Qual que é a altura daqui? Uns 60 metros? É, eu acho que tem 63. Tá, então perfeito isso mesmo. Então, porque eu tenho uns 85 quilos, então assim... Acho que dá um impacto legal na água, né? Se você for pensar aceleração com massa, com velocidade, peso, eu acho, né? Essa coisa acho que dá um de repente, a queda pode ser de repente um estrago legal, né? Eu acho isso. Não. Fábio, que é isso, rapaz? Que é, cara? Tá querendo se matar por causa de mulher? Pô, não vale a pena viver por causa de mulher, que dirá morrer. Não tem mais como. Como é que eu vou confiar na minha de novo? Ô, amado, mas isso é assim mesmo, não tem jeito, né? Você tem que colocar a emoção acima da razão, o amor acima dos fatos, né? O sentimento acima da inteligência, entendeu? Ah, é verdade. A Marra quer uma certa burrice, sabe, queridão? De verdade. E olha, eu te garanto uma coisa, é muito melhor você ter uma mulher que te faz sofrer de vez em quando do que uma ex-mulher que te faz sofrer todo santo dia, né? Normal. Mas enfim, conta com a gente. Isso aí, viu? Fica assim, não. Suzana, é ruim da gente achar meia aqui, hein? A gente vai ter que achar essa garota, tá? Porque a culpa é sua. Cala a boca, a culpa é tua. Ah, é a sua. Tudo escusa, tudo bem? Rica. É, você viu essa menina? Aqui, ó, bonita, morena jamboli. Custo 20, ó. É, ela é alta, ela é magra, assim, magrinha. Não, me espiate. Aí, minha filha, simplesmente, o maridinho deixou a garota embora. Você entendeu o que eu tô falando? Foi bem assim que aconteceu a história, que? Não, claro que não, foi assim. Não. Como é que quem foi, mandou então? Ela beijar o outro dentro do navio, me diz. Vocês estão encontrando na frente dos europeus? Você tá rancorosinha agora. É, eu tô procurando brasiliana. Brasiliana, de Tiumire tutti. É, ela é feliz. Me despiate, manda conosco. Aqui, gente, vai. Mia! Conosce essa dona? É Miau o nome dela, é brasileira. Ela tá perdida aqui. Você sabe? Sim, viste lá? Sim. Onde? Em televisão. Esta dona? Sim. Não, questa não, televisão. Não, me dispiace. Oh, grazie. Prego. Prego não. Tá bem, Wilson, Suzana? Grazie. A gente tem que separar, cada um vai pro lado e acha mesmo. Eu vou achar mesmo. Vambora. Vambora. Peraí. Com licença, tê? É. Você me chamou Wilson, Dom? De cabeça grande, vou botar aqui, pelo amor de Deus. Yeah! Excuse. Hai visto this ragazza? Não, mi dispiace. Se sposa comigo, porque te amo. Não. Ah. Nada, gente. Cidade é pequena, mas não é um bairro, né? Aí, na boa, tetinha, vamos parar só um pouquinho, pelo amor de Deus. Depois a gente continua a procura. Fábio.
Santo Antônio, tudo bem? Eu sou o Fábio, marido da Miá. É até um pouco sobre isso que eu queria falar com o senhor. Ela meio que sumiu. Eu precisava muito que ela aparecesse. E o senhor podia me ajudar a trazê-la de volta, né? Eu juro que eu nunca mais vou deixá-la sozinha por conta de amigo nenhum. Eu vou tentar resolver essa coisa do comportamento adolescente, da hipocondria também um pouco. Eu prometo que eu nunca mais vou falar custo-benefício. Nunca, nunca mais na vida. Eu sabia que você vinha agradecer a Santo Antônio. Agradecer? Eu vim aqui pra tirar satisfação com ele. Como é que o homem da minha vida é justamente um babaca, um sem noção, um pão duro, um imbecil? E mesmo assim você eu... Você me ama. Amo. Casa comigo.